Olá, boa noite. Seja muito bem-vindo ao TV O Jornal, segunda edição. A gente começa hoje com imagens e também com o barulho da chuva na madrugada de hoje. Finalmente, ela chegou aqui em Votuporanga para melhorar a qualidade do ar. Segundo a Saeb Ambiental, já faziam 3 meses que não chovia aqui na cidade. E de acordo com o portal Clima Tempo, pode chover mais. Os detalhes a gente te conta nesta edição, onde é destaque também a vacina contra a Covid-19. Idosos a partir de 85 anos podem procurar postos de vacinação para o reforço do imunizante. Sessão da Câmara. Entre os assuntos, os vereadores falaram ontem de propostas para melhorias no transporte público, saúde, cultura, entre outros assuntos. É quinta-feira, dia 9 de setembro, e o TV O Jornal tá só começando. A gente começa esta edição do TV O Jornal falando sobre a vacina contra a Covid-19. A partir de hoje, idosos com 85 anos ou mais começaram a receber a dose de reforço do imunizante. Podem tomar aqueles que receberam a última dose há pelo menos 6 meses. A secretária de Saúde, Ivonete Félix, falou com a nossa equipe sobre isso. Vamos acompanhar o que ela disse. Nesta quinta, nós iniciamos a vacinação da terceira dose, né, ou a dose de reforço, como assim colocam, nos idosos. Nós iniciamos pela faixa etária de 85 anos e mais. E as pessoas acamadas e que estão asiladas, né, que residem em asilos, essas serão vacinadas nos seus locais. Então, a unidade de saúde daquele território que pertence à pessoa vai até a sua residência para fazer a vacina, a equipe de saúde vai até o asilo para fazer a vacina, mas os que se locomovem normalmente podem procurar os postos, né, os 5 postos que nós temos disponíveis, para que ele receba essa terceira dose. Em relação aos dos adolescentes, nós também já estamos fazendo da faixa etária de 12 a 14 anos. Fizemos de uma forma escalonada, né? Iniciamos com 14, com 13 e terminamos na sexta-feira com 12 anos. E continuamos. Aí é só seguir. Quem não teve a oportunidade de tomar nesses dias, nós vamos trabalhar no sábado até às 4 horas, né? Às 16 horas. Estamos atendendo esses dias até às 20 horas, ampliando o horário e a oportunidade para que as pessoas se vacinem. Temos vacinas para todos. Temos algumas faixas etárias ainda, que as doses já se encerraram e já solicitamos mais. E assim que essas doses chegarem, nós já convocamos as pessoas. Amanhã podem procurar os pontos de vacinação quem tem 12 anos. A vacinação para os demais adolescentes de 15 a 17 anos também continua. Lembrando que para receber a primeira dose, o público desta faixa etária precisa entregar o termo de assentimento, assinado pelos pais ou responsável, e esse documento está disponível no site da Prefeitura. Além dos adolescentes, gestantes e puérperas de qualquer idade também estão sendo vacinados. Seguimos com o assunto saúde. Como a gente sempre fala aqui no TV O Jornal, a doação de sangue é um ato de amor totalmente voluntário que pode salvar vidas. A unidade de coleta de Votuporanga está precisando com urgência de doadores, especialmente com o tipo sanguíneo O positivo. A pandemia do novo coronavírus provocou uma evasão dos consultórios médicos e a realizações de exames médicos preventivos. Com a doação de sangue, isso também não foi diferente. Os hemocentros de todo o país ficaram deficitários de bolsas de sangue, trazendo uma situação preocupante. Mas com o avanço da vacinação, esse cenário vem mudando aos poucos, graças a iniciativas como do Gabriel e da Thaís. O número de doadores vem crescendo. Primeira vez que eu faço a doação de sangue. Essa iniciativa foi uma iniciativa da CEARVO, né? Os associados deram a ideia de a gente mobilizar todos os engenheiros e arquitetos e agrônomos aqui da região de, em setembro, fazer a doação de sangue em massa, né?
para a gente estar podendo ajudar o maior número de pessoas possíveis. Eu estou com um tio internado que está precisando do mesmo sangue que eu, por isso eu vim doar. Ele é O negativo e eu também sou. Daí você pôde sentir na pele, vamos dizer assim, a dificuldade que é na hora que não tem o sangue. Sim, porque o O negativo ele é mais raro, né? E não por ele também. A primeira vez que eu tô doando, eu tinha um medo, né? Mas é super tranquilo e salva mais vidas, né? De acordo com a secretária de saúde de Votuporanga, Ivanete Félix, é preciso uma conscientização das pessoas sobre a importância da doação de sangue. A gente sempre precisou dessa conscientização, porque é um serviço que ele basicamente ele atua, ele se movimenta na conscientização e da doação que as pessoas venham espontaneamente fazer. Nós tivemos um período com a questão da pandemia, com as restrições, então esse número de doadores ele reduziu significativamente. Agora nós estamos numa retomada, porque toda a rotina da vida comercial, então a gente volta a ter os acidentes, as cirurgias, procedimentos que são crônicos e que precisa da doação de sangue. Hoje, principalmente, o sangue O positivo é a nossa maior necessidade nesse momento, né, para atender aos hospitais e a todos aqueles que necessitam. Para ser doador de sangue, é preciso estar em bom estado de saúde, ter entre 16 e 69 anos, peso acima dos 50 quilos para os homens e 51 para as mulheres, não estar de jejum e estar bem alimentado. É um apelo que nós fazemos todos os dias, a unidade nova, num local de fácil acesso, de visibilidade, né, muito boa, mas que as pessoas tenham essa consciência de estar aqui. As doações são realizadas no período da tarde, toda terça-feira. A unidade funciona das 3 às 6 horas. No período da manhã, às quintas-feiras, das 8 às 11 horas. É possível fazer a doação também no primeiro sábado de cada mês, sob agendamento prévio, exceto aos feriados. A sede da nova unidade de coleta de sangue, que está, né, em novo endereço, então para você já se programar, fica ali na Avenida da Saudade, 2603, no bairro Cidade Nova. O telefone para mais informações e até mesmo para agendar é o 3423-2986 ou WhatsApp também, anote aí, ó, 17-981-16-7145. A unidade, né, e esses telefones funcionam de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 4 horas da tarde. Seguimos falando sobre saúde. Estamos em setembro, mês de prevenção e combate ao suicídio. E a campanha do chamado Setembro Amarelo ganhou força nesta quinta-feira aqui na Unifev. Por meio do setor de gestão de talentos, a instituição deu início à atividade Saúde Mental em Porta, promovido em conjunto com o programa SATS. Uma série de palestras será realizada de hoje até a próxima quarta-feira, dia 14, envolvendo os colaboradores da instituição, com o objetivo de quebrar o tabu que existe envolvendo o suicídio e conscientizar sobre a prevenção, buscando ainda alertar a respeito da realidade aqui no Brasil. O bate-papo de hoje foi com Laura Buozzi, que é estagiária da Psicologia do Trabalho, e também com a professora Adriana Oliveira. Elas conversaram com a nossa equipe. Nossa preocupação é sempre com a saúde do trabalhador, né? Então, preocupar com a pessoa estar cuidando da sua vida, mas também estar olhando para o outro. Então, essa é uma campanha que fala de que juntos a gente pode cuidar da nossa saúde e cuidar do próximo também. Então, desenvolver mais empatia, né? Então, a depressão ela é causada muito por isso, por falta dessa rede social. Então, no trabalho, a gente forma a rede social. No trabalho, a gente se ajuda, a gente se apoia, né? Então, a gente dá suporte. E aí, então, a gente quer sensibilizar para este tema, né? Então, é uma campanha nacional, mundial, né? De prevenção do suicídio. E aí, a nossa ideia é isso, que a gente consiga fazer com que as pessoas fiquem sensibilizadas para essa questão aqui dentro da unidade também, né? A discussão em si já é importante, porque a gente vai plantar um pensamento nas pessoas, né, sobre o que é o suicídio, como que a pessoa pode intervir, ajudar e perceber os sinais no amigo, no colaborador, por exemplo. E aqui, justamente, uma empresa, uma instituição grande como essa, como qualquer outra, a gente também tem que abordar esse tema, porque as pessoas também se sentem estressadas, têm os sintomas depressivos, sintomas que a gente muitas vezes não presta atenção.
e que a gente precisa prestar mais atenção. Realmente um tema muito importante e uma discussão necessária para os dias atuais. Agora nós vamos para o intervalo e é assunto a seguir a Câmara Municipal de Votuporanga, que realizou ontem a sessão de número 31. Tem ainda os detalhes da previsão do tempo para esta sexta-feira. Então continue com a gente. Até já! A Câmara Municipal de Votuporanga realizou nesta quarta-feira, dia 8, a 31ª sessão ordinária do ano de 2021. Entre os assuntos tratados na tribuna, os vereadores apresentaram propostas para melhorias no transporte público, saúde, cultura, entre outros assuntos. A sessão da Câmara foi realizada na quarta-feira e não na segunda por conta do ponto facultativo do feriado prolongado de 7 de setembro. Um dos primeiros a discursar foi o decano da Casa de Leis, o vereador Meidão. Mais uma vez, ele mostrou insatisfação com o serviço de transporte público coletivo do município e apresentou o anteprojeto solicitando a criação, pela Prefeitura, de uma sociedade de economia mista para gerir o transporte de circular. A sessão também foi marcada por uma homenagem. Por iniciativa de Newton Santiago, o grupo Amigos para o Bem recebeu voto de congratulação pela realização de trabalhos voluntários, que desde agosto de 2009 ajudaram mais de 800 famílias no município. Por meio de indicação, o vereador Tiago Gualberto apresentou a solicitação para que a Secretaria Municipal de Cultura e Turismo estude a possibilidade de implementar uma extensão da Escola Municipal de Artes na zona norte de Votuporanga. Na ordem do dia, 8 projetos de lei foram votados e aprovados pelos vereadores. Entre os textos, o que dá nova regulamentação ao serviço de poda de árvores no município e o que permite que a Defesa Civil Municipal receba suporte e melhorias da entidade a nível estadual. A sessão da Câmara é transmitida ao vivo pela TV Unifev e segue disponível para acesso dos moradores nas redes sociais e também no canal do YouTube do Legislativo. Então, se você perdeu, é só acessar as redes sociais. Mudando de assunto agora, a tarde em Votuporanga foi com bastante nuvens e um vento, né, bem agradável que amenizou o calor. Resultado também da chuva da madrugada. Segundo o pluviômetro da Saeb Ambiental, foram registrados 10 milímetros. A chuva finalmente chegou no noroeste paulista após cerca de 3 meses. A última, de acordo, né, com a autarquia, registrada foi em 10 de junho. E pode vir mais chuva por aí, viu? Segundo o portal Clima Tempo, há risco de chuva moderada a forte, com raios, trovoadas e rajadas de vento para toda a nossa região. Isso melhora a qualidade do ar, mas as temperaturas devem continuar altas. Vamos acompanhar na tela, então? Em Álvares Florence, a mínima prevista é 24, a máxima de 33. Em Cosmorama, a mínima é de 23, a máxima de 32 graus. Em Gastão Vidigal, os termômetros ficam entre 25 e 34 graus. Em Votuporanga, a previsão para esta sexta-feira também é de chuva. Os termômetros devem ficar entre 21 e 35 graus, segundo o portal Clima Tempo. Com a previsão, a gente chega ao fim desta edição do TV O Jornal. Desejamos a você uma excelente noite e amanhã é claro que a gente se encontra novamente aqui, às 8h30. Eu espero você. Até lá!